da chamadinha, a chamadinha da saudade, da tia Isaine. Escuta o nome de vocês, responda o presente bem firme, certo? Números e as cores, um montão de coisas. Pedro Henrique. Vamos para a escola. Liliane. É hora de aprender. Brian Joaquim. Vamos para a escola. João Lucas. Ana Júlia. Vamos para a escola. Vamos. José Heitor. Vamos para a escola. João Guilherme. Estudar. Ícaro Evangelista. Tchau, crianças.